Aos 6 anos, Pancho não erra uma. Maneja o arco e flecha como um futuro caçador e chama a atenção dos visitantes na tenda multiétnica, montada em frente ao chafariz. Quando ele tinha 1 ano, eu já entreguei esse arco na mão dele, então todo mundo ficou admirado nessa jogada da flecha dele, né? Que todo mundo, os alunos, queriam aprender como é que é. Eu peguei 4 alunos que eles queriam, não conseguiu, porque o pessoal fala que é fácil, mas na verdade ele é muito difícil. Ele faz parte das mais de 10 etnias indígenas que participam da 20ª edição do FICA na cidade de Goiás. O Festival Internacional de Cinema e Vídeo Ambiental começou na terça-feira e vai até domingo. São 101 filmes brasileiros e de outros países distribuídos em 8 mostras, com premiação total de R$ 240 mil. É um festival plural. O foco central é o cinema, é o cinema ambiental. Mas o festival trata dessa questão de forma com um olhar bem amplo. Fundador do FICA, o coordenador-geral, Nasser Shaul, comemora o que ele considera o amadurecimento do festival. Daí o tema deste ano, a força de um legado. É gratificante, primeiro, pelo FICA ter sobrevivido esse tempo todo, aumentando sua produtividade, sua qualidade e conseguindo transformar, né, essencialmente a vida do cinema em Goiás e as questões ambientais da própria cidade e contagiando o estado como um todo. E é uma forma também de trazer o mundo para dentro de Goiás e exportar Goiás para o mundo, né? Responsável pela identidade visual do FICA 2018, o artista plástico goianiense Marcelo Solá se inspirou nas lembranças que guardou dos anos de 1999 a 2001, quando morou na cidade de Goiás e acompanhou as 3 primeiras edições do festival. Ele é o artista homenageado e um dos expositores no Palácio dos Arcos. Foi uma surpresa bem, bem legal esse convite, pois eu participo, venho sempre ao FICA, e agora venho como artista homenageado, né, e eu trouxe uma exposição aqui para o Palácio Conde dos Arcos, que é bem bacana, de uma arquitetura única, né, um prédio centenário. Então, o meu trabalho vem dialogar com a estrutura do prédio e tal, né? Com temas recorrentes do meu trabalho, que é a arquitetura, as estruturas, né? O desenho puro. Além das mostras, oficinas e competições, o visitante também vai poder conferir a bela paisagem histórica aqui da cidade de Goiás. E também assistir a shows de 12 artistas, como o da cantora Ana Carolina. E também de bandas, como a que se apresenta agora aqui na Praça do Coreto, a Amigos do Samba. Esse ano tá muito bom, o showzinho aqui no Coreto, final de tarde, shows lá no Conde dos Arcos também, muito bom. A programação esse ano tá incrível, de filme também, né, que é o mais importante, os filmes estão incríveis também.